Bem-vindos à Psicológica TV. Esse é o trailer do programa Dois Pontos. Corporeidade e saberes docentes são os dois pontos do episódio de hoje. E para falar sobre eles, Walter Roberto Correia. Nós somos corpo, sentimos com o corpo, pensamos e nos comunicamos com ele. O corpo juvenil, cheio de vigor e vitalidade, nos lembra que algo foi perdido. A virtualização do corpo como virtude, do ensino em relação ao aluno, do ensignar, do marcar o corpo e a alma do aluno. Eu te quero bem, mesmo sentindo um desconforto, quando tu não me confirmas que eu sou o objeto do teu desejo e ainda reafirmo o meu compromisso. A docência pode ser entendida também como uma função, como uma máscara, como uma persona. O que sustenta a minha jornada, a minha escolha, por minha conta e risco como professor. Na docência, diferentemente de outras profissões, nem tudo precisa ser vendido e nem tudo precisa ser comprado. Quando o aluno deseja o meu objeto de desejo, eu me sinto desejado. Os professores precisam ter condições de atribuir valor e propriedade ao seu trabalho. Só aposta no desenvolvimento humano quem acredita na possibilidade da mudança. Fala que eu te escuto, que eu te olho, que eu te acolho. Walter Roberto é graduado em Educação Física pela FEFISA, Faculdade de Educação Física de Santo André, e em Pedagogia pela Universidade de São Marcos. É especialista em Educação Física Escolar pela FEFISA, mestrado em Educação Física pela USP e doutorado em Educação pela PUC de São Paulo. Walter Roberto tem ainda formação em Psicanálise pela CEP, Centro de Estudos Psicanalíticos, e é mestre qualificado de Wing Chun pela International Moya Wing Chun Federation. Atualmente, é professor doutor da EFE da USP. Para assistir esse episódio na íntegra, bem como a todos os outros, cadastre-se e torne-se membro da Psicológica TV. Continue assistindo Dois Pontos. No mundo em que tudo é fast, tudo é rápido, tudo precisa ser consumido rapidamente, a paciência é um elemento transgressor.